Ora, boas pessoal, eu sou o César Kobe, sejam muito bem-vindos aqui ao meu canal. Desta vez temos mais um episódio de Assassin's Creed 4 Black Flag. Estamos então aqui com o nosso grande herói e vamos para a loucura. Vamos lá ver se ainda sei jogar a isto. Opa! Estou aqui refundido. Temos muitos gajos aqui. Este já foi. Ora bem, vamos então tentar fazer o mesmo. Estes dois caramelos, deixa eu ver se vocês percebem. Ui, anda cá, anda cá, anda cá. Isso, anda cá. Lindo, lindo. Dorme, bebê, já fostes. E agora só falta mais este. Deixa lá ver se consigo fazer este. E vem ele. Dorme. Lindo. Saquear-te. Já está isso. Vamos agora ver para onde é que eu posso ir. Ok. Está tudo marcado. Está sim, senhora. Está tudo marcado. Vamos então tirar isto. E vamos tentar correr para aqui. Ora, muito bem. Ah, bora, bora, bora. Deixa de coisas, chaval. Isso. Este não custa nada. Ui, tem aqui mais gajos. E outros também. Deixa marcá-los. Ora bem, vamos então tentar me livrar destes gajos. Ora, temos aqui dois. Se calhar fazer assim para o gajo me ver. E se tu vês-me, agora vens ter comigo. Eu vou-me esconder aqui. Exatamente. Vens tu de lampeiro. Ou tu de lampeira. E já fostes. Dorme, bebê. Pronto. Agora, quanto a ti. Vamos lá ver se eu consigo te atacar. Aqui, olha, aqui, aqui, amigo. Aqui, olha. Quer ver? Vamos até aqui. Eu fiembro-te já assim, olha. Pum. Já fostes. Já fostes, belhote. Próximo. Refundir-me aqui. Vai estar ali uns quantos também e tal. Mas acho que não há crise. Vamos lá aqui abrir este cofrezito. Yeah, baby! Vamos lá ver se este me vê aqui. Ora. Ninguém me vai mirar aqui. E vem ele. Dorme. Dorme. Cala-te e dorme. Dorme. Lindo! Ora. Está ali uns quantos.
Como é que eu vou fazer isto? Sem que ninguém me veja. Bem, tem de ser assim um pulo muito rápido. Ou não? Cheira-me que vai ter que ser assim. E bora, volta para aqui. Isso. Ora bem, vamos então ver se conseguimos matar este caramelo. Está mesmo aqui, olha. O gajo não me viu. Ainda não me viu, caraças. Deixa eu ver se o gajo agora vem. E vem. Já estou aqui refundido. Cala-te e dorme! Cala-te e dorme! Saqueá-lo. Ah, tá. E agora? Anda cá. Escalte e dorme. Incha. Agora temos o quê? Temos ali um. Temos aqui um por baixo. Vamos lá ver como vamos fazer isto. Ora, vai ter que ser quando... Cala-te e dorme. Lindo, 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 lindo. Vamos de Finex. Ver se me mete aqui, olha. Exatamente. Estão sempre a olhar para aqui, pá. Onde é que eu tenho de ir, caraças? Bem, vou ter que chamar um. Vê se este vem. Anda cá. Pode ser que os outros não o vejam. Se virem, tô. Quero comido. Não viram, não viram. Tranquilo, tranquilo. Agora, como é que eu vou fazer? Jesus. Como é que eu vou fazer? Como é que eu hei de me tirar daqui? Amigo, olha para mim, pá. Vem, olha, espera. Estamos a dar a volta. Oi, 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 oi. Ora, está ali um. Como é que eu vou conversar com aquele a 30 metros? Se está ali um. Para além disso, estão aqui dois. Quem será que me vê? Aquele acho que é um macaco, pá. Vamos de Finex conversar então com o James Kidd. Jesus, Kate! You led me into a mess! Is it these monks? Ah, bruxo. We're on to something. I can feel it. Captain Kenway. Oh. Que isto? What is the assassin, Duncan Walpole? Dead and buried. After he tried to kill me. We are not sorry to see him gone, but it was you who carried out his final betrayal. Why? Money was my only aim. Should I find comfort in that? You murdered our brothers and sisters in Havana. He has the sense, Mentor. James tells me you treated with the Templars there. Did you see the man they called the Sage? Aye. Would you recognize his face if you saw it again?
I reckon so. I must be certain. Not a word. Come on. Ora, muito bem. Missão completa. Espetáculo. Uma missão muito difícil, mas o que interessa é que está completa. E pronto, pessoal, vamos ficar por aqui por este episódio do Assassin's Creed 4 Black Flag. Espero que tenham curtido, deixem o vosso like favorito. Não esqueçam também de partilhar este vídeo nas vossas redes sociais com os vossos amigos. Subscrevam aqui o canal no YouTube, basta ir no YouTube/CCKobe. Procurem também no Facebook e no Twitter, basta fazer /CCKobe também. E deixem os vossos comentários aqui no YouTube. Aqui é tudo. Chap, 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 chap